65 pessoas com Federação Geral dos Trabalhadores Portugueses nos Açores já apontava que o ano 2020 fosse um ano difícil, mas a pandemia da Covid-19 veio fazer com que esse ano se tornasse efetivamente mais difícil. João Duarte Mota, coordenador regional daquela central sindical, diz que há questões estruturais, nomeadamente a precariedade laboral, os baixos salários, alterações ilegais dos horários de trabalho, entre outras, que já existiam antes da pandemia, mas que se vieram a agravar com a crise pandémica. O sindicalista refere que algumas medidas tomadas pelo anterior governo regional relativamente a complementos ao layoff nacional e a outros tipos de apoios às empresas fizeram com que, aparentemente, o desemprego na região não aumentasse este ano. Contudo, explica João Brito Mota, ao aprofundar os números, chegam à conclusão que isso não aconteceu, embora os assuntos estejam melhores do que o resto do país. Afirma que é necessário inverter a política de baixos salários e da precariedade, porque enquanto isso não acontecer, não haverá desenvolvimento económico. Relativamente a perspectivas para 2021, quando é que nota refere que, muito toque à pandemia, seja que as pessoas tenham esperança na vacina, salientando, no entanto, que a vacinação poderá ser um processo lento e demorado, esperando que seja público. Quanto à recuperação da economia, dos aumentos salariais e da diminuição da precariedade, a Central Sindical afirma não ter ilusões, as podem curar com a luta e a persistência dos trabalhadores. A Assembleia Municipal aprovou por maioria de votação o orçamento da Câmara Municipal do Nordeste para o próximo ano, no valor de mais de 8 milhões de euros. O orçamento para 2021 tem um aumento de 2,1 milhões de euros relativamente a 2020, destinado a reforçar o investimento em obras públicas e também no setor social, com apoio dos fundos comunitários e do aumento das transferências do Estado. O plano e orçamento para o próximo ano tem uma preocupação com as empresas de construção civil do concelho e, consequentemente, com os trabalhadores que empregam, de modo a manter o emprego, indo a grande aposta do município na área das obras públicas ao encontro deste objetivo. Quanto ao reforço da área social, este vai sobretudo para a manutenção e aumento dos apoios à habitação degradada, reforço dos apoios sociais disponibilizados pelo Governo Regional, incluindo a ocupação de desempregados, e reforço dos apoios à habitação social e de emergência social. As transferências para as juntas de freguesia sofrem um aumento de 10% no orçamento do próximo ano. Atento ao combate à pandemia da Covid-19 e não descurando que poderá ter um impacto negativo no tecido empresarial, o orçamento de 2021 contempla uma rúbrica para responder à necessidade de realojamento, alimentação e outra que venha a surgir, tendo em 2020 a autarquia disponibilizado cerca de 150 mil euros para responder ao surto que se verificou no concelho. O professor José Matos foi ontem nomeado pelo secretário regional da Agricultura e Desenvolvimento Rural, António Ventura, para presidir ao Conselho Científico para a Inovação Agroalimentar. Segundo António Ventura, esta nomeação, assim como de outras personalidades do meio agrícola açoriano, vai aconselhar o Governo Regional para a Inovação, o Conhecimento, a Investigação e a Estratégia a seguir para o agro rural nos Açores. Este conselho, para o titular da Agricultura e Desenvolvimento Rural, configura um suporte fundamental do Governo para a tomada de decisões políticas, decisões baseadas na experiência e sabedoria adquiridas. Para António Ventura, é fundamental governar, aconselhado pelas pessoas que sabem sobre o agro rural açoriano. Fico por aqui e continuo com o IPN. Yeah.
as suas músicas. Sempre. Dizem que vai chover, mas eu sei que irá nevar. Tudo que tenho a perder é o tempo que eu levar. Das nossas vidas. Mantenha a distância física, use máscara colocada corretamente, respeite a etiqueta respiratória, lave as mãos com frequência, instale a app Stay Away Covid, porque proteger a saúde é um novo hábito para os portugueses. Cuidar de si é cuidar de todos. Um conselho da Direção-Geral da Saúde. Be alone.
remember last year. But you and I were here. We never thought there'd be an end. And I remember looking at you. And I remember thinking that Christmas must have been made for us. Because darling, this is the time of year that you really need love. And it means so very, very much. Esta é a R80. Para ouvir no Nordeste, sintonize 106.0. Thank you.
Pouco cabelo e gostaria de voltar a ter o aspecto que tinha há alguns anos? Agora já é possível. Transplante cabelo a cabelo sem cicatrizes e sem dor. Método FUE, na clínica CM2C. Para mais informações, consulte www.cm2c.pt ou ligue 800-204-105. Saiba como pode retirar o cabelo que ele tem para onde não tem. Marque já. Capilar. CM2C, a primeira clínica de transplantes capilares em Portugal. Líder desde 2005. Saiba quem são os atores inotáveis que recuperam o seu visual em cm2c.pt. CM2C, desejo boas festas.
R80. Para ouvir as melhores músicas de sempre. We waited on. Desde 1992, uma referência na saúde dos açorianos. E mantém o compromisso de continuar a ser sempre. A sua saúde, o seu bem-estar e segurança devem estar em primeiro lugar. Pode confiar em nós, mesmo neste período conturbado que atravessamos. Adotamos todas as medidas para a sua e nossa proteção. Cal Clínica, no Solmar Avenida Center, em Ponta da Algaba. Mais informações, 296-629-643 ou calclinica.com. Desejamos-lhe um Natal feliz e um ano novo de muita saúde. Cal Clínica, a sua saúde no coração da cidade. Esta é a R80. Para ouvir na Ribeira Quente, sintonize 106.0.
Estas regras simples que já fazem parte das nossas vidas. Mantenha a distância física, use máscara colocada corretamente, respeite a etiqueta respiratória, lave as mãos com frequência, instala a app Stay Away Covid, porque proteger a saúde é um novo hábito para os portugueses. Cuidar de si é cuidar de todos. Um conselho da Direção-Geral da Saúde.
é R80. Para ouvir na Ribeira Quente, sintonize 106.0. Afinal, anjos não voam. Nem foi preciso olhar para só para te encontrar. No final, sou eu quem vou. Afinal, anjos não voam. Preciso de ti para sempre. Porque quando algo é sincero, encontro o que quero cá dentro. E nem sempre eu acerto, mas perco e acaba por dar certo. Contigo eu sei que estou vivo porque já te tenho por perto. Thank you.
Magic Islands Renta Car. A Magic Islands deixa-me ainda mais deslumbrado com as coisas. A forma de escolher o seu destino de férias é com a Magic Islands. As paisagens maravilhosas, o conforto